está inaugurando hoje o complexo Paulo Calazans, que foi com muita luta, muita dificuldade, que nós conseguimos terminar a obra, né? Agora ficou uma obra muito bonita, o pessoal está adorando. Nós, administração, estamos também muito satisfeitos com isso aqui e vamos melhorar mais ainda algumas coisas aqui dentro do clube, né? Eram sonhos do Saulo de fazer esse complexo e está aí pronto, estamos entregando hoje aqui para o pessoal do tênis, não só para o pessoal do tênis, né? Para o associado Clube Náutico, porque o associado, muitos já iam me falar que aqui era uma só para o tênis, não é. É só toda obra nossa também que é para o associado. Nós queremos o bem do associado, queremos o bem da família Náutico, tanto do tênis, da peteca, da sinuca, de todo mundo, né? E estamos aqui justamente para isso, para trabalhar e mostrar que queremos o bem para o associado. Aqui é Estevão Bacor, diretor de tênis do Náutico, e gostaria de comunicar nossa grande alegria da inauguração do nosso ginásio coberto das duas quadras de tênis, que merecidamente leva o nome de Saulo Calazans. É uma alegria muito grande. O nosso esporte era o único esporte até então que não se praticava nas épocas de chuva no clube, e agora, graças a esse feito maravilhoso das duas diretorias de renovação, a de Saulo e a de Tião, nós estaremos aptos a jogar tênis agora tranquilamente nesses períodos. Meu muito obrigado ao Saulo e ao Tião. Hoje é 13 de julho, nós estamos entregando a diretoria e renovação, a nova renovação, a terceira renovação. Está entregando esse complexo aqui aos associados do Clube Náutico. Uma obra que iniciou na nossa gestão, todos os membros comprometidos daquela gestão, e passamos para a gestão da renovação do Tião, que teve um compromisso formidável. Principalmente aqui um destaque especial para o amigo vice-presidente administrativo, amigo de Márcio Duarte, que se empenhou juntamente com as empresas contratadas para entregar esse complexo maravilhoso que hoje leva o meu nome. Eu agradeço a todos que se lembraram dessa homenagem. Acho que não sou merecedor, acho que tem pessoas aqui no clube que fizeram muito mais do que eu, mas agradeço a homenagem e agradeço a todos que participaram comigo dessa grande conquista para o associado. Muito obrigado a todos.